Olha, nós estamos aqui na Delegacia Regional de Santa Inês para falar sobre o caso da morte do Jailson da Silva Marques, de 27 anos, que foi assassinado na madrugada de sábado para domingo. Pois é, desde o acontecido, a Polícia Civil foi para as ruas para tentar descobrir o que teria acontecido. E acabou apreendendo, no fim da tarde da última terça-feira, dois adolescentes, isso mesmo, dois adolescentes suspeitos de cometer o crime, cometer o homicídio aí na Vila Marconi. Eu conversei sobre a apreensão desses dois adolescentes com o delegado Ederson Martins. Delegado, até então, o que a polícia já tem sobre o caso da morte do Jailson da Silva? Na realidade, desde a data do fato, que foi no final de semana, a equipe de plantão já iniciou as investigações, tendo alguns informes repassados para a minha equipe de capturas durante a semana, as informações dos prováveis autores. A gente conseguiu lograr isso, tem apreender dois menores envolvidos diretamente no homicídio e identificar os outros dois que ainda encontram-se foragidos. Ou seja, os dois já estão apreendidos e o fato já foi desvendado a motivação do crime. Eles confessaram participação e qual seria a motivação? Sim, um dos menores confirma, inclusive, que foi ele que atraiu a pessoa para o local onde eles executaram o neguinho, né? Conhecido como neguinho, que seria o vigilante do posto. Qual a motivação? Aí chegou pra gente que ele seria o vigilante do posto de saúde. Na realidade, ele era um vigilante do posto de saúde, porém, entre aspas, aí nas horas vagas, ele cometia alguns atos ilícitos na cidade, como roubo de motos, furtos, entre outros. E um desses, eles tiveram uma confusão entre eles e ninguém teria ameaçado um desses menores em arrancar a cabeça dele. Esse menor não quis aguardar para ver se ele realmente fosse arrancar a cabeça dele. Atraíram ele para as proximidades do posto de saúde como se fossem para usar droga e lá, juntamente com os outros três, ceifaram a vida de neguinho. Pois é, os dois adolescentes foram apresentados aqui na Delegacia Regional de Santa Inês. Eles estarão à disposição da Justiça. O delegado já providencia aí a internação dos dois. E a polícia também já tem suspeita dos outros participantes. Foram quatro pessoas envolvidas neste crime. Três adolescentes e um maior de idade. A polícia já tem informações sobre eles. E é uma questão de tempo até que todos possam vir parar aqui na delegacia e possam responder por esse crime.